Pai deu zebra, Venâncio ganhou. Ganhei o... Zebra! Oliveira, zebra de novo. E eu ganhei um pouco. Zebra! Você tá vendo meu filho direito? Cadê? Eu vou jogar com qualquer coisa mesmo, vou perder mesmo. Eu vou vomitar essa porcaria. Rapaz, o cara era denso, meu irmão. Pensa no cabra, né? Chato. Vai, gente, café. Quem quer café? Vai, café. Ó, tem café aqui, tá? Eu só quero café. É. Aqui,
Nós estamos aqui no negócio de quebrar pedra, não quebrar pedra. Arrancha ele, Gomes! Gomes é um arrochador? Não, Gomes! Cadê C3, rapaz? Não, que C3, deixa ele. Você tentar empatar, isso vai perder. Perder como, rapaz? Aí tu joga. Tá aí mesmo, velho. É aí mesmo. Aí tem trato depois, ó. Olha, eu tenho que jogar qualquer hora. Meu irmão, isso é um raposo, rapaz. Você esqueceu que ele é raposo? O que joga fraco você com o martinelo? Olha, o martinelo é brinquedo, olha lá. Já tem dama lá. É, mas é um raposo. É, ele joga. Acabou de ganhar o campeão aqui, ó. Você pode comer na sequência. Falou que eu joguei. Mano, eu joguei ali, tem um jogo sobre troca. Lá nós joga assim, ó. Só pode jogar pra trás na sequência. Agora você não pode fazer a pé. Acabou de pôr. Não pode passar por trás da sua perna, senão você tá pregando. Tá vendo? Eu, o homem aqui, se adoro. Agora você me meteu uma peça. Ele é corajoso. Eu não vou chegar.